Olá, amiguinhos! Bem-vindos a Bumblebee Books. Hoje estamos lendo um livro chamado Simão, a Meia, escrito por Sue Hendra e Paul Linnet, ilustrado por Nick East. Espero que vocês gostem. Simão é extremamente listrado. Ele mora na gaveta das meias com todas as outras meias. É muito aconchegante lá dentro. Todas as manhãs, as meias da gaveta ficam muito excitadas. Quem será escolhido hoje? Então vem a mão. Me escolhe, me pega, me escolhe! Todos esperam, prendendo a respiração. E 2 meias são escolhidas para uma aventura. As cintilantes vão para as festas. As de lã vão para o parque. As elegantes vão para a escola. E as esportivas vão suar, preparar, apontar, já! Todas têm sua vez. Todos menos o Simão. Eu não sou uma meia fedorenta e eu não tenho buracos. Por que eu nunca sou escolhido? Porque você não tem par, disse a pintadinha. A outra pintadinha concorda. Sim, você só será escolhido se tiver um par. Oh, eu não sabia, disse o Simão. Talvez as pintadinhas tenham razão. Se pelo menos eu tivesse um par. Nós podíamos andar de patins, nós podíamos pular no pula-pula, nós podíamos bambolear, nós podíamos nos divertir tanto, disse o Simão tristemente. Eu já sei, gritou o Ted pulando em pé. Eu tenho um amigo e ele é listrado igual a você, Simão. Vem, ele mora no corredor. Simão, esse é o Alfonso. Alfonso, esse é o Simão. E tudo estava indo bem até que chegou a Petra. Oh, que bobinho, disse o Ted. Eu esqueci que eles já eram um par. Mas não se preocupe, Simão, eu tenho outro amigo listrado. Simão, essa é a Shirley, disse o Ted esperançoso. Shirley estava muito excitada, mas o Simão estava um pouco nervoso. Que aperto! Eu acho que isso não vai dar certo, Ted, disse o Simão. Que tal o Desmond? Perguntou o Ted, mas o Desmond só encarava. Ele é caladão, disse o Simão. Pois é, respondeu o Ted, mas não podemos desistir agora. Eu tenho um monte de amigos listrados. Que tal Bobby? Mas eu não sei nadar, sussurrou o Simão. Débora, o inseto listrado? Mas ela é muito pequena, Ted, eu posso pisar nela. Que tal o Jeff? Disse o Ted. Ele é músico. Ele é muito barulhento. Hattie? Muito tagarela. Trevor? Nem pensar. Bem, você vai ficar satisfeita em saber que eu deixei o melhor para o final, disse o Ted orgulhoso. Simão, esse é o Senhor Patas Brilhantes. Não! Simão não aguentava mais. Não tem jeito, Ted. Eu tenho que me acostumar a ser uma meia sem par, disse ele tristemente. Mas então ele ouviu uma voz. Estava vindo debaixo do gaveteiro. Olá! Simão não podia acreditar. Eu encontrei você! Ele disse. Somos um par! Nós podemos andar de patins, nós podemos pular no pula-pula, nós podemos bambolear. Vamos, disse Simão, vamos sair e brincar. Mas a Simone tinha outras ideias. Oh... Eu gosto de sair, disse uma voz. Betty acenou para o Simão. Simão acenou também. Eu gosto de brincar, disse a Betty. Então eles andaram de patins, e eles pularam no pula-pula, e eles bambolearam. Todos tinham que admitir que mesmo que eles não combinassem, eles realmente faziam um ótimo par. Então, você gostou da história? Eu espero que sim. Por favor, inscreva-se no canal e dê um joinha. Agora, que tal você ouvir em outro idioma? Você sabia que aprender um idioma pode ser tão fácil quanto ouvir uma história? Acesse o canal ou peça para a mamãe e o papai e ouça o Simão, a meia em inglês. Você consegue ouvir a palavra sock? Meia em inglês é sock. Veja algumas palavras nessa imagem e tente ouvi-las na história. A palavra today é hoje em inglês. A palavra hand é mão em inglês.
A palavra school é escola em inglês. Pair é par. Stripey é listrado. Friends, amigos. Play é brincar. Por hoje é só, amiguinhos. Até a próxima para outro livro divertido. Tchau, tchau!